Oi, gente! Meu nome é Catiúcia, essa é a Sophie, esse é o Paulo, pra quem não conhece o nosso canal. E se é a primeira vez que você vem aqui, não se esqueça de se inscrever. Bom, como vocês viram aqui no título do vídeo, a gente tá indo fazer um passeio no IKEA. IKEA é uma loja de coisas pra casa, decoração, imóveis. Então é isso, espero que vocês gostem, não saiam daí. Vai almoçar por aqui. Aí, ó, vem vendo daí que é de Nápoles. Eu conheci meu tibinho, eu quero ver isso. Você vai tibinho pro picolinho. Sophie fica encantada. E eu também. Começar a olhar aqui as coisas. Aqui, deixa eu ver se tem alguma coisa que me interessa. Não, não tem nada que me interessa aqui. Aqui. C'è pure la vasca? É vero, olha. Ali, ó. Ali o quarto. Olha. Cozinha pequena. Tá vendo? Tá. Tô. Olha aqui que massa. Tem projetor lá em cima. De toda a modernidade do mundo. Tu pode comer assistindo televisão na mesa. Olha aí. Incrível. Show. Pequena salinha, ó, sofá. Aqui já é um estilo mais romântico, ó, de sala. Essa parte aqui é só sofás, tudo que é modelo e não custa tanto. Três lugares, mas estamos procurando um de dois lugares, simples e não muito caro. Tem esse daqui, mas não é muito o estilo que eu gosto, porque essas almofadas saem do lugar. Não. Essa aqui é uma ideia de quarto. É, mas não pode andar.
aqui é uma ideia de varanda. Vini, que eu vou fazer uma coisa bela. Aqui é o quartinho de criança. Caminha. Quer fazer uma sonequinha? Banheiro. Uma quarta. Eu tô aqui sentada na poltrona e eu falo ali. Ai, que bom. O bom dessa loja é que a gente pode experimentar as cadeiras, o sofá, sem problema nenhum, porque tá testando. Como a sala é, a nossa sala é pequena, então a minha ideia é um sofazinho daquele tamanho lá de dois lugares e duas poltroninhas dessa, confortável. Tá chovendo lá fora. Cozinha branca. A salinha bem moderna. Aqui outra sala. Olha que sala linda no tom verde. Gostei dessa ideia. Mesa para as crianças. Essa é uma ideia de mesa posta para o Réveillon. Terminando de organizar. Parte das cozinhas. Olha que ideia legal essa aqui para colocar. Se aqui você tem a sala, aqui tem a cozinha, aquele espaço pequeno igual lá de casa, ó, cozinha, certo? Ali tem outro armáriozinho. Aí, passando, entrando mais dentro da casa, a gente tem o quarto, quarto do casal. Essa luminária. Aí aqui tem o banheiro. O banheiro. Coisa para sapato. De quê, né? Ó. É normal os banheiros aqui na Itália ter a lavadora dentro do banheiro. É isso. Pequenininho. Eu acho legal aqui na Ikea que eles aproveitam todos os espaços. Aqui pode vir com os seus cachorros, não tem problema. Olha que saco aqui. Eu pedi um com molho de verdura. O da Sofia e do Paulo é a pasta com tomate normal. Como segundo, eu escolhi um filé de salmão na grelha e umas cuscuz. Já estamos voltando. As comprinhas ali. Sofia.
coisas que estão lá no porta-mala, as coisinhas pequenininhas, baratinhas, né? Que eu comprei, depois eu mostro as comprinhas pra vocês. A gente passou quase o dia todinho lá, não foi? A gente chegou de manhãzinha, agora já são 4h16. A gente pegou um tráfego aqui na autoestrada. Vou mostrar. Olha o tempo como tá escuro ali. Vai chover e muito. Gostou da tua luzinha?